Apresentação: Canal Vida Sertão Brasil. Vem lixeira, vem apartar a placa, segurar aquelas tendas ali, ó. Monta, ó. Ixi, mano. O negócio aqui tá bom, viu? Misericórdia. Não tem nem como pegar, não, gente. Vim pra cá. A moto ali, ó. Arriada. A motinha lá, ó. Tomando água, ó. Perto do trilho antigo. Olha. Isso aqui é um ferro, isso aqui é aquela que sustenta a cachaçaria. O negócio aqui tá sério. Uma apresentação do canal Vida Sertão Brasil.